Pô, galera, vou fazer um vídeo aqui com os caras aqui. Não curto o vídeo. Yes. Desculpa aí, que tá difícil aqui, hein? Acho que esses caras não estão bons assim. Ué, desculpa aí, mas o vídeo tem que ser do bom. Ó, vamos nessa. Não tem internet, isso é bom, né? E aí, galera? Beleza! Sejam bem-vindos a... 110%. Fala galera, tô fazendo um vídeo aqui, tá? Se não quiser, tá? Vocês são bons. Eita. Para, tira. Pula, tira. Ativa a habilidade. Nossa, é a amizade, velho. Eu sou o Jumpmaster, esta vez. Eu sou o Jumpmaster, ok. Dropping it, going to explore over there. Dava só aí. Someone's charging me.
deploying the barricade. I need health. I need shields. We're gonna check it out over there. I will accompany you. There's a jump tower here. Going to explore over there. We should conduct a search right here. Body shield here. Level 1. Shield battery here. É, desculpa que eu não tô falando tão alto, que o vídeo tá, que eu vou consertar assim. Ó, eu sei, é que você escuta o vídeo como eu tô jogando. Se quiser também, se dá o like e se inscreva no canal. Energy ammo here. Gotta hop up here. Select fire. We find ourselves inside the next ring. Thanks. Most serendipitous. I've noted your appreciation. Patching myself up. Havoc here. Triple take here. Body shield here. Level 2. Thank you. Hostile spotted. This is bad. Placing a portal. Portal here. Agora tá tudo bem aí, porque o vídeo tá aqui um pouco difícil. Eu também consigo gostar aqui. Se não quiser falar nada, se inscreve, se você quiser se inscrever no meu canal, o Thiago Ivan Rodrigues. Se você dá o like também. Esse cara aí, né? Vamos ver se ele vai falar alguma hora comigo. Tá bom, galera? Beleza. Acho que não preciso. Vou ficar falando com vocês, daí vai ser legal.